esses são os personalizados da festa da Alice e do Enzo, bailarina e soldadinho de chumbo. Todos esses itens foram feitos pela Arter e Artes Personalizadas, que já está conosco há muito tempo. A Arteria já faz os personalizados da festa dos meus filhos há bastante, bastante tempo, gente. Eu acho que esta é a quarta festa, se eu não me engano. É, eu acho que é a quarta ou a quinta. Mas, enfim. Bom, a Arteria agora tem uma loja em São Paulo que se chama Arteria Festas, onde vende itens para você mesmo confeccionar os seus personalizados, né? Montar os seus artigos para decorar a sua festinha. Vende embalagens. Eu vou mostrar para vocês as embalagens aqui que veio da loja. E vende produtos para decoração, aquelas forminhas, né? Todos os descartáveis, velinhas, essas coisinhas de festa. E aí também tem a parte Arteria Personalizados, que faz os itens personalizados, então. Mas vamos lá. Eu vou começar mostrando pra vocês aqui, ó. Vocês já viram tudo, mas eu quero falar desta coisinha fofa aqui. Olha que graça. Então, assim, ó, gente, na Arteria Festas, que é a loja em São Paulo, que entrega pra todo, qualquer lugar do Brasil, eles vendem, por exemplo, estas... Ó, essas embalagens, a cúpula, a latinha, que aí você pode montar e compor o seu personalizado do jeitinho que você quiser. Bem interessante. Olha que lindo. Eu amei, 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 amei isso aqui, gente, tá? E uma coisa que eu gostei da loja Arteria Festas é que o preço é muito barato, gente. Podem pesquisar, entrem pra vocês verem, o preço é muito, muito em conta. Ó, esse aqui também é outro. Então, essas embalagens aqui veio lá da loja. Ó, a latinha. Esse aqui, ó, legal que a Thaís, né, que faz os personalizados, ela misturou as cores. Tá um pouquinho escuro, mas acho que vocês vão conseguir ver, né? Ela misturou as cores, colocou algum, misturou azul e vermelho e ficou bem legal. Então, na loja eles vendem esses itens, vendem as perolazinhas. E na parte dos personalizados, você pode encomendar os itens personalizados, se você quiser. Ou, né, montar do jeitinho que você sonhou, que você planejou. Bom, também tem, então, as caixinhas. Isso aqui já é da parte de personalizados. Ó. Mas lá na parte das festas, eles vendem também as caixinhas em cores lisas. Eu vi a caixa bala, que é uma caixa muito bonitinha. Lá na parte das festas tem, com preço muito em conta. Esse aqui é personalizado, mas tem também em todas as cores lá pra comprar. E lá a loja parcela no cartão em 3 vezes, gente. Mas todas as informações... vai estar aí no box, aqui abaixo do vídeo, tá? Para que você, se você tiver interesse, vale super a pena você conferir os preços, vocês vão gostar, tá? E também a parte Arteria Artes Personalizadas vai estar também o contato aqui. Então, lembre que são duas partes, são duas situações, tá, gente? Nós temos a Arteria Artes Personalizadas, que faz a parte de personalizados, né? Que é exclusivo, né, conforme, faz do jeitinho que você quiser, conforme é o tema do seu filho, da festa do seu filho, idade, com nome e tudo. E tem a loja Arteria Festas, localizada em São Paulo, mas que entrega para todo lugar do Brasil, que vende itens que você mesma pode personalizar, ou os itens já prontos, que você facilita muito mais a sua vida. Bom, outra coisa legal também, ó, que nós vamos ter sacolinhas para as crianças poderem levar os seus personalizados. Essas sacolinhas são vendidas lá, lisas, de todas as cores, na loja. E se você quiser personalizar, aí você tem que entrar em contato com a Arteria Artes Personalizadas. Mas se você quiser uma sacolinha lisinha, por exemplo, podia ser lisinha, você fazer um lacinho, já ia ficar um amor. E as sacolinhas, olha que linda, essa é do Enzo, então, com o nome do Enzo. E essa aqui é a da Alicinha.
Olha, gente, que graça. É isso que eu disse, ó, gente. Se você não quiser fazer o personalizado, exclusivo, dá pra comprar a sacolinha, fazer um lacinho, ó. Aqui tem uma fitinha. Olha que lindo. E as sacolinhas são vendidas na loja. Aqui nós temos tubete também. Personalizado. Vamos ver se vai focar. Olha que graça. Lindo. Tubetes também tem na loja, de todas as cores. Olha que lindinho. Aquele é um tubete transparente. Esse aqui já é rosinha, mas na loja tem de todas as cores. Se você mesmo quiser criar o seu item para a festa. Bom, essas são algumas das coisas, né? Mas a loja tem muito mais itens, além de da questão de lembrancinhas, tem peças, itens para usar na decoração também. Então, é isso, gente! Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado das coisinhas da festa. Eu acho que os convidados vão amar, porque tá muito delicado, tá muito, muito fofo. E eu tô encantada. A Thaís fez tudo numa delicadeza só, fez com muita agilidade, com muito carinho. Muito obrigado, amiga, pelo amor que tu deu ao compor essas peças e montar tudo pra mim, fazer do jeitinho que eu te pedi. Eu disse pra ela que eu queria sacolinhas simples e ela me mandou decoradas, mas assim, quando a pessoa gosta do trabalho, né, não adianta, ela faz com muito amor e ela nos surpreende. Então a Arteria sempre me surpreende com as peças maravilhosas que eu recebo aqui pra festinha das crianças. Então é isso, tá, gente? Se gostou, deixe o seu like. Se quiser conhecer o trabalho da Arteria, a loja, tudo aqui no box de informação, entre lá, tá? Eu tenho certeza que vocês vão amar. Um super beijo e até o próximo. Tchau!